expect. Todas as mulheres já passaram por ele em algum momento das suas vidas, pra bem ou pra mal. Eu fiz uma performance aqui no La Plataformance com o querido Roberto Rezende, Gambar. E a gente levou nossos familiares pra passear. Eles são meus avós paternos. Ganhei muitas conclusões. E nem sei o que falar para você. Só quero escrever a partir de você. A partir de você é uma expressão bastante significativa para a minha vida e da sua mãe atualmente. A partir de você, tudo vai mudar em nossa vida. E não sabemos em que direção. Isso aqui são todos os exames que eu fiz até agora, 36 semanas e 3 dias. Isso eu não quero colar em mim.
ele nunca pensou nisso e ele agora pensa que ele nunca pensou nisso. Como é que é? É porque é muito diferente quando você consegue achar parceiros, né? Queria que vocês contassem um pouco da parceria. Assim, na verdade, é, só complementando um pouco do que a Rita estava falando, a gente queria saber um pouco da perspectiva artística, como é o processo de criação em parcerias, assim, como são essas parcerias que vocês criam dentro dessa plataforma? Não sei se nem tanto por afinidade poética, como a gente comenta, praticamente nós, todos nós somos muito diferentes. Ninguém faz o que o outro faz. Muito diferente. Mas a gente consegue... A gente jamais iria para a mesma festa. Nunca, nunca iríamos para a mesma festa. Mas a gente consegue se entender através disso. A gente consegue identificar muitas das necessidades do que o trabalho de cada um tem ou pede. E no que os outros fazem, se encontra também a possibilidade de preencher essa necessidade. Então aí é que vão se formando os núcleos ou as parcerias, pelos interesses, pelo que um traz e que o outro pode complementar com aquilo. Dois processos que são bem interessantes nesse lugar de colaboração, assim. Não é nem tanto uma colaboração pensando em processo criativo junto, sabe? Uhum. Funciona muito mais como você consegue potencializar o trabalho do outro e o quanto você se abre de uma forma generosa para ver o trabalho do outro em todas as suas possibilidades de desdobramento e você fala para o outro e você tenta cuidar, assim, fazer algum determinado tipo de crítica bem honesta, mas ao mesmo tempo com vários tipos de cuidado para que realmente seja uma coisa que a potência se expanda, né?